pessoas, nunca di, nunca mais há caça e balas, por exemplo, bojas na União e mongadro minhas, nunca mais fizeram. Fias, nunca di, pisa gamba o que dizia. Quando lá vim de Jóia? Jóia, agora, de pai txarek, se joga assim, de pai essa, de pai txarek. Fias, culpam, zarmi, flacan, e meia de par, espia, já, o dia que nem espia, já de pai. Um dia traz e cume, e filha da Banessa. Pá, pá, é da Banessa, traz e cume, já. Pá, pá, esquece isso. Não é de vedem shtetje zhjidh këtë problem. Kanë hyrë nga Dhia, nga Rria dhe atje para, ke Xhadja. Se kuptoj as veti. Shqyqy si kina shpëdoj.